Galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Pedro e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje, gente, tô trazendo aqui pra vocês mais uma nova série aqui no canal, mano, de A Prova de Tudo, mano. Sim, a gente tá com vários youtubers aqui: a gente tá com o Inê, a gente tá com o Dengoso com o Cole, com o Edu, com o Tiff, Donatello e Gustavo, mano. Mas enfim, para você que não sabe, assim, como que funciona, entendeu? Aqui, a prova de tudo: a gente vai ter vários dias pra gente se equipar e tal, e no final. Tirar um. No final, tirar um PVP, entendeu? Mas a gente teremos provas todos os dias. Quase todos os dias, se eu não me engano, a gente terá uma prova aqui diferente pra gente fazer com recompensas no próximo episódio, entendeu? Então a gente tem que ficar de olho qual vai ser a prova de hoje, entendeu? Pra gente já ficar ligado. Eu quero fazer a estratégia da gente indo lá pro canto do mapa e, mano, vamos tentar fazer, ganhar esse negócio aqui, porque no último, entendeu? Eu não consegui ganhar no hardcore lá, que eu morri pro Edu. Opa, isso aqui é bom que dá pra fazer mesa de cantamento, mano. Boa, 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 boa. Isso aqui é bom. Beleza, já vou pegar aqui tudo, não vou deixar nada para ninguém, tá ligado? Porque eu sou deixo. Enfim. Opa, tem mais ali do lado. Será que eu pego? Acho que eu vou pegar, hein, galera. Acho que eu vou pegar. Não vou abrir Lucky bloco aqui de começo, porque a gente não tá no modo hardcore. Mas a gente perde os itens, entendeu? Então, isso não é muito bom se a gente perder. Se a gente for abrir Lucky Block, eu acho bom a gente ficar no meio abrindo, entendeu? Porque. Complica, complica o negócio. Vou pegar tudo aqui. Os, os, as canas, entendeu? O pessoal que passa por aqui e não pegar a cana, tá ligado? E não fazer nada. Olha, o Edu tá ali, mano. O Edu tá ali do lado. Peguei aqui as caninhas. Não sei se o Edu queria as canas, né? Mas. Opa, tem uma ravinha aqui do lado. que? O, o, o Edu já fez o um negócio, velho. Eu nem vi. Ah, era. Era o, o Book and Shell... Caraca, velho. Meu Deus do céu. O Edu já fez o um negócio, mano. Eu tinha esquecido que era isso. Calma. Peraí, deixa eu falar. Quê? Meu Deus do céu, mano. Tá, vou, vou aqui já fazer aqui, opa, tem uma, uma caverninha que vou fazer aqui uma picaretinha, entendeu, e eu esqueci de falar que a primeira missão, entendeu, é a gente fazer um livro com pena, é um livro com pena, porque eu pensei que os caras iam mandar outro, ah lá, ó, sim, eu que tinha, tinha mandado um grupo mesmo, o desafio de hoje, é fazer um book and quill, recompensa fudima, beleza, tá, então a gente vai fazer esse negócio um rápido, entendeu, deixa eu subir aqui, caraca, deixa eu quebrar aqui mesmo, porque senão eu vou gastar muita coisa, ah, a gente vai precisar de é, vaca. E eu não tô vendo vaca por aqui. Eu não tô vendo nada. Tá, deixa eu ver se minha, minha caixa tá por aqui. Beleza. Eu, eu tenho que achar uma vaca pra gente pegar é, cor. Ai, meu Deus, mano, tá lagando aqui, velho. Porque a gente tá aqui no servidor da gringa, entendeu? Porque o Edu tá lá nos Estados Unidos. Mas a gente tem que achar uma vaca. Trigo a gente já tem. Trigo não. Cana a gente já tem. Só que, mano, o ruim vai ser a vaca, hein? Porque quando você quer uma coisa, você não consegue. E, e. E com o polvo pra gente conseguir a tinta também vai ser. Opa, tem vaca ali. Vou pegar aquela vaquinha ali. E a gente só vai faltar o. Ah, como que eu posso dizer? A tinta, a bolsa de tinta. Calma. Ah, falta a pena também, né? Calma, peninha boa, já consegui aqui a pena. Vou matar essas vaquinhas aqui que a gente não dropou cor ainda. Meu Deus do céu, dropa cor, pelo amor de Deus. Tem um monte de vaca aqui, se eu não dropar um couro, mano, eu vou ficar bem. Boa, finalmente, né? Pelo amor de Deus. Tá, agora a gente precisa. Tem uma caverna por aqui, o Edu. O... Ah, não, é o Dengozo que tá aqui, pensei que era o Edu, meu Deus do céu. Tá, ó. Nesse primeiro episódio eu acho que não vale matar, se não me engano. Eu não, entendi, eu não entendi muito, mas eu acho que no próximo já vale matar sim, mano. Eu só não tô achando aqui, uh, vamos ver o povo. Só falta isso para eu conseguir o o book and shield, tá ligado? Pra gente já pegar o full diamante. Só que tá difícil pra gente achar povo aqui, velho. Meu Deus do céu, velho, nunca foi tão difícil a gente achar um povo. Quando a gente é uma coisa, a gente é difícil, entendeu? Conseguir é difícil. Mas enfim, opa, tem ali. Tem ali povo. É nóis, entendeu? É nóis. Deixou aqui. Já corre aqui pro lado, entendeu? Pra... Porque, tipo assim, tem que ser os três primeiros a fazer. Quem fizer os três primeiros vai ganhar o quê? É mesmo? Que eu não tinha visto. Fudima, meu Deus do céu. Calma. Deixa eu matar isso aqui. Boa. Tem cana aqui do lado. Vou quebrar. Pra quem não... quem não tiver ainda, entendeu? Já vou quebrar aqui, entendeu? É nóis, peguei tudo. Ah, o Dengoso, velho. Calma. A gente tem que ser rápido. Fazer aqui, rápido, boa. Calma, beleza. Beleza, fiz. Já fiz também, é nós, Já estou garantindo o meu Fudima, entendeu? Agora a gente pode se afastar aqui. Vou voltar para aquela caverninha lá e vou pegar aqueles ferros. Opa, já foi os três. Meu Deus, mano, a gente foi rápido, hein? A gente foi rápido. Então tá, eu acho que quem fez até agora foi o Edu, o Dengoso e eu. Beleza, eu tinha moiado um pouco que eles tinham andado no grupo lá, só que eu pensei que eles estavam fazendo um teste. Tal então era realmente o book and shield mesmo. E a gente fez, mas vamos pegar aqui o ferrinho de qualquer coisa, entendeu? Por quê? Porque hum, a gente pode colocar sorte, sorte na Lucky Block, e colocando sorte, isso pode ajudar bastante a gente. Entendeu? Vamos pegar aqui uma madeira, porque a gente vai descer. Não é muito bom a gente minerar sem madeira que a madeira é tipo a principal coisa que você tem que fazer no Minecraft, entendeu? Mas enfim, gente, vamos aqui e é nós, mano, é nós. Eu acho que eu vou pegar essas lãs aqui do lado também, velho. Vou falar para vocês se eu acho que eu vou pegar essas lãs aqui, que pode vir, hum, vamos dizer. Um desafio com cama ou algo do gênero. Então a gente já vai ter ovelha aqui, entendeu? Pegar as lãzinhas. É muito bom a gente pegar isso aqui. E se tiver alguma coisa assim pra gente fazer, a gente já faz, entendeu? Então vamos pegar aqui as ovelhinhas, entendeu? É nóis, mano. E se você gostar dessa série, mano, já deixa muito like, entendeu? Que assim eu vou trazendo mais e mais. Vocês gostaram bastante de hardcore, então a gente tá trazendo aqui um. um a prova de tudo, beleza? Enfim, vamos aqui já fazer a nossa picareta, entendeu? Vou fazer aqui a picaretinha e beleza. Vamos descer aqui. A gente tá com 17 madeiras. Não sei se é muito bom isso aqui, não, hein? Então a gente vai pegar mais um pouquinho aqui. Só pra garantir mesmo. Porque tá difícil, gente. Tá difícil. A gente vai pegar umas totinhas aqui e tal. Já foi os três mesmo. Meu Deus, mano. Então tá, eu, Edu e Dengoso de Fudima, já no próximo episódio. Meu Deus, meu Deus do céu. Foi, foi rápido, foi rápido, galera. Tipo assim, isso aqui é muito mais rápido que Hardcore, né? isso aqui é muito mais frenético e tal. Então, é isso, mano. Eu acho que já no próximo episódio eu começo a abrir umas Lucky Block, não sei. É um pouco arriscado, porque a gente pode perder o nosso Fudim que a gente vai ganhar, entendeu? Então, meu Deus do céu, a gente já tá na vantagem aqui. E tomara que no próximo desafio seja ao. Uh... Como vamos dizer. Seria bom uma mesa de cantamento pro próximo desafio, hein? Seria bom. Ou uma eu não sei se uma espada seria boa. E o negócio tá... Quem tá aqui do lado? Gustavo. Eu não sei se uma espada seria boa. O Gustavo passou reto aqui, velho. Eu vou, eu vou bater no Gustavo, velho. O Gustavo, vem pra cá. Calma, beleza. Boa. Eu o Gustavo acho que ele tá tentando fazer um negócio ainda, só que, tipo, ele não sabe que. Eu não sei se ele sabe, mas. Ah, todo mundo já fez. Já foi os três, entendeu? Se alguém falar assim, fiz no chat, eu vou falar assim: já foi os três, moleque, já foi os três. Calma, beleza, deixa eu fazer umas tochas aqui, porque senão vocês não vão enxergar nada, né, galera? Calma, deixa eu juntar esses dois de chique aqui, beleza, deixa eu fazer umas tochas. E o Edu morreu para esqueleto. Meu Deus, ele perdeu as Lucky Se ele não voltar lá Ele vai perder as Lucky Isso seria muito bom, então tomara que isso aconteça Eu sei, eu tô desejando mal, entendeu Só que é uma vantagem, entendeu A gente tá aqui como inimigos, entendeu A gente é amigo e tal, mas A gente tá aqui como inimigos no jogo, então Tomara que Deus dá pra todo mundo aqui E boa sorte <laughs> tô, zoando. tô zoando, mas vamos pegar aqui Esses ferros já, mano, que a gente tem bastante Ferro, velho, meu Deus do céu Essa não é boa, hein Caraca, velho, eu vou pegar aqui bastante. Mano, a gente já teria, tipo, quase um full ferro aqui nesse começo de episódio, velho. Vamos pegar isso tudo aqui, mano. que a gente já pode fazer. qualquer um, sorte no lucky block, entendeu? Beleza? Pra cá não tem nada. Eu não posso atravessar o vidro, entendeu? Então vamos ficar por aqui mesmo. O Gustavo tava aqui em cima e... Opa! Vou pegar isso aqui. Isso aqui deve ser importante. Eles podem colocar um desafio pra fazer um flint. E, mano, meu Deus do céu, eu já tô aqui, já tô ficando ileso, mano. Já, faz, já fazendo os crafts, que tal? E lembrando que a gente tem bem, tem a ajuda uh, do Power Jeans. E o Edu tá morrendo muito, velho. O tá, que que tá acontecendo? Ele tá abrindo que bloco block, o Edu? Eu não sei, mano, qual que é a estratégia do Edu. Mas tá, a gente já tem um, um flint aqui, entendeu? E é nóis, mano. Aqui, gente, bastante ferro, velho. Meu Deus do céu, essa caverna é muito boa, velho. melhor coisa que eu fiz pra, foi vir pra essa caverna aqui, velho. Se a gente perder o nosso Fudima, a gente já deixa um reserva full iron. Meu Deus. É que é tipo assim, a gente. Uh, tem vários dias tal. A gente vai poder se matar, eu acho que do segundo episódio já. Eu, eu não quero evitar. Eu quero evitar tretas, entendeu? Eu quero evitar, porque eu não quero per arriscar perder meus itens, meu Fudima e tal. Mas uh, a gente pode guardar itens, entendeu? Pra se acaso a gente perder, a gente ter itens reserva. Pra gente nunca ficar, uh, vamos ver peladinhos aqui. Mas enfim, mano, tem muito ferro. Muito ferro mesmo. Isso aqui é muito bom, galera. Porque ferro dá sorte, que Block. Quanto mais sorte a gente tem. Mas diamante pode vir. E uma coisa que eu quero, mano, é Enderpeel. Enderpeel é uma coisa que ajuda muito. Enderpeel e maçã do capiroto, velho. Tomara que tenha missão. É, mano, seria muito bom também missão do capiroto também pra gente pegar uma maçã do cap Meu Deus, mano. Tentar... Tem várias missões. Várias missões a gente vai vendo qual vai dar mais vantagem pra gente nos próximos episódios, entendeu? Porque, tipo assim, não vai valer a pena a gente fazer uma missão pra conseguir uma coisa que a gente já tem, entendeu? Então, é isso, mano. Meu Deus do céu. Pelo menos eu já tô feliz, já tô garantido que meu Fudima. E é nóis, mano. O Edu, o Edu é pilantra, o Edu ele sabia do, do tema. Eu todo mundo já sabia, entendeu? Do tema. Só que vamos dizer que é, a gente confundiu tal. Tá? O Edu tava pilantra ali já no esquema, já pra gente pra ele pegar os bagulho tudo. E ele fez Rapidex, mano. Ele fez rapidex no negócio, mas, mano, eu tô com quase um pack de ferro, velho. Meu Deus do céu, mano. Isso aqui é muito bom, sério. Já deixa um like, mano, se você tá confiando na nóis entendeu? Porque, mano... A gente já tem Fudima garantido pro próximo. A gente já tem uh, quase um pack de ferro pra gente colocar de sorte no né? Lucky Block. A gente tem algumas coisas aqui, tipo, se a gente precisar fazer cama. A gente já tem aqui uma cama. Se a gente precisar fazer um isqueiro. A gente tem uma coisa pra fazer isqueiro aqui. Se a gente precisar fazer alguma outra coisa, mano, a gente já faz, entendeu? A gente tem aqui, ó, livro pra fazer. Meu Deus do céu, mano. Se eles fizerem uma missão de mesa de encantamento, a gente vai ter que achar diamante rápido. Nossa, eu tô meio susto. Eu, que... eu acho que é uma ovelha, entendeu? A ovelha faz isso. Enfim, gente, eu acho que não tem... Nada pra cá mais, vou deixar de pegar os carvões e vamos descendo mais. Meu Deus, mano, tem muito ferro. Isso aqui é a caverna dos ferros, velho. Será que alguém já tá full ferro já? Tomara que não, tomara que não. Porque o Fudima a gente já tem. O Fudima a gente já tem, então a gente tá numa vantagem muito grande com os participantes. Pra os participantes não conseguirem, hum, vamos dizer. Full, é, diamante no né, que Block. Eles estão ferrados. Porque a gente já tá fudido. O porém é que, tipo, depois a gente vai ter que virar uma, uma toperinha, entendeu? Então eu não vou descer muito. Porque eu quero fazer pelo menos até o desafio 3, vamos dizer assim. Até o desafio 3 ou 2. Porque a gente vai ter que descer lá embaixo pra gente pegar Power Jeans. E a Power Jeans, como se. Cê... Ai, meu Deus. Os Power Jeans, como vocês sabem, ficam só na bedrock, Rock, entendeu? Então, a gente tem que descer lá embaixo mesmo. Meu Deus, olha que tem muito ferro. Eu vou ficar nas cavernas aqui também, entendeu? Já pro próximo episódio. Só que eu não quero descer logo, entendeu? Como eu falei pra vocês. Se tiver alguma missão que eu precise subir para fazer... A gente já, já faz, entendeu? A gente já faz. Enfim. Eu acho que eu vou subir para pegar mais coisa lá em cima. Alguma coisa que possa servir pra gente, entendeu? Como... eu, eu não, não vou fazer isso, não. Eu vou pegar pedra e vou fazer esquentar meus ferros. Minha picareta acabou. Calma. Deixa eu pegar aqui, beleza? Boa, tá? Deixa eu pegar aqui, madeirinha, beleza? Vou fazer aqui mais uma picaretinha de pedra. Ai, meu Deus, eu fiz de gravel aqui. Vou fazer uma picada de gravel. Meu Deus do céu. Deixa eu fazer aqui mais e deixa eu. Meu Deus, eu acho que eu tinha visto alguém, mas tá. Deixa eu pegar aqui mais pedra pra gente fazer umas fornalhas e esquentar os ferros. Porque a gente já tem um pack e dois. Um pack e dois de ferro. Mano, a gente tá muito bem. A gente tá muito, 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 muito bem. Muito bem mesmo. Tá melhor do que do hardcore, entendeu? Vamos ver se nossos itens vão ser melhor. Porque, mano, a gente tá fudindo já. A gente... É menos diamantes, entendeu? Pra gente gastar. E tem uma coisa que eu quero fazer aqui também. Que é super drill. Pra quem não sabe, aqui no mod do Power Rangers a gente tem uma super drill. Que ela minera muito rápido. Só que ela é bem chatinha de fazer também. Então a gente precisa de diamante. Um bloco de diamante, se eu não me engano. Então, velho. É menos diamante pra gente gastar, velho. É um bloco de diamante. Vocês estão ligados que é um bloco de diamante? Holy. Meu pai do céu amado. Meu... Mano, quase que eu manquei muito aqui. Quase que eu manquei muito aqui. Vamos aqui já tampar aqui já, né? Que a gente já levou o aviso aqui. Mano, como que eu não morri? Eu acho que por ter me movimentado só um pouquinho pra frente, eu me salvei. Eu, eu não sei como que eu tomei pouco daninho assim, entendeu? Eu não, só não sei isso. Mas tá, a gente já protege aqui já, entendeu? Porque aqui, mano, aqui tá difícil. A gente tá numa caverna, né? Eu, eu não posso esquecer isso, né, velho? Mas tá, ó, o Inê ele tá fazendo algumas coisas ali, que eu não sei o que é aquilo, não entendeu? Eu não sei o que, que é aquele desafio ali. Mas vamos esquentar esses ferritos aqui, beleza, gente? Mas enfim, gente, esse vídeo vai terminando por aqui, entendeu? Eu só quero ver uma coisa aqui, se tem alguém perto aqui antes. Deixa eu ver. Hum, não, não tem ninguém perto. Morcego não dá pra nada no Minecraft, né? Não, não dá pra nada. Ih, meu Deus. Tá, pelo menos a gente tem algumas coisas que se fizer missão. A gente tem lã, dá pra fazer uma cama. Tem um flint para fazer isqueiro. Tem mais coisas para fazer livro. E eu acho que só, mano, tem como fazer alavanca aqui, e meu Deus do céu, vamos ver esperar a próxima missão no, no próximo dia, entendeu, não sei se vai ter missão, porque esse salário aqui, alguns dias não tem, alguns dias tem então, eu não sei qual é o dia porque é a minha primeira vez aqui participando mas enfim, gente, esse vídeo vai ficando por aqui eu espero que vocês tenham gostado, se você gostou mano, deixa muito like e comenta aí embaixo que eu vou ficar super feliz, beleza até amanhã, às duas e às cinco e meia, entendeu, porque eu tô postando dois vídeos por dia pra você que não sabe, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder nenhum Vídeo, meu Twitter e meu Instagram tá na descrição, são tagline, mano. E se você acha que a gente pode tentar ganhar, porque o Edu, mano, o Edu é o cara sortudo aqui nesse negócio, entendeu? Então se você acha que a gente pode ganhar, comenta hashtag Pedro, hashtag Pedro aí no chat, que eu vou dar coraçãozinho pra todo mundo que comentar isso, beleza? E eu acho que a gente tá bom aqui, porque o Edu já morreu várias vezes, entendeu? Mas enfim, gente, até amanhã, valeu, falou, fui, tchau!